No vídeo de hoje, a gente vai estar falando sobre o aplicativo de compras do Mercado Livre no celular. Para isso, a gente vai precisar seguir um passo a passo. Eu vou estar te explicando todo o processo, como que funciona o aplicativo aí do Mercado Livre através desse vídeo. Pessoal, antes da gente começar, já quero pedir para você que é novo aqui no canal, se inscrever, também deixar o seu like e ativar o sininho de notificação para estar dando aquela força, aquele apoio aqui para o nosso canal estar crescendo cada vez mais dentro da plataforma do YouTube. Então, dá essa força para a gente, clica aí para poder se inscrever e também ativa o sininho de notificação. Vou clicar aqui no campo de busca, tá? E a gente vai digitar pelo nome do aplicativo Mercado Livre. Digitou aqui Mercado Livre, ele já vai trazer aqui para a gente a opção de aplicativo. Então você tem aqui Mercado Livre, Mercado Pago aqui logo na sequência, tá? E pessoal, se você tiver qualquer dúvida, qualquer dificuldade na hora de instalar esse aplicativo, coloca nos comentários para que eu consiga estar tá te ajudando, tá bom? Então, como a gente já sabe, esse é um aplicativo aí de compras online através aí do Mercado Livre. Você consegue comprar e obter vários tipos de produto. Tem uma avaliação muito positiva hoje dentro da loja, então é um aplicativo quase que 5 estrelas, então a gente não tem nem muito o que reclamar desse aplicativo, tá? Então é um aplicativo bem avaliado aí. Aqui você tem uma prévia de como é o aplicativo, lembrando que você pode acessar também pelo site, caso vocês queiram, ou através do aplicativo, tá? Então você tem algumas opções aí. Para você fazer a instalação, clica na opção obter ou na opção instalar. Ele vai baixar o aplicativo aí no celular de vocês. Pode ser que demore um pouquinho, tá? Mas ele vai fazer a instalação. Aqui embaixo você tem algumas informações como tamanho, categoria e compatibilidade do aplicativo. Ele vai estar disponível para Android e iOS, então você consegue fazer a instalação em qualquer uma das duas plataformas, tá? E eu já vou acessar o aplicativo aqui para mostrar para vocês por dentro, tá? Então a gente já vai acessar aqui, ó. Se você vir na área de trabalho, o aplicativo já aparece ali, ó. Clicou em cima. Primeira coisa que vocês vão fazer agora é habilitar as permissões que ele vai estar pedindo, tá? Feito isso, pessoal, você já consegue acessar as demais informações aí que o aplicativo fornece. Então aqui eu já estou dentro do aplicativo. Você pode filtrar um produto ali em cima no buscar, no Mercado Livre. Clicou lá em cima, você já consegue filtrar. Aqui você também tem um filtrozinho por categoria que você pode estar aplicando. Por exemplo, computador. Clicou em cima, ele já traz para vocês várias opções de produtos aqui que vocês podem comprar, tá? Então, olha só. Ele já trouxe para mim várias opções aí de produtos, tá? Você tem a parte de favoritos, então você pode pegar aquele produto, adicionar no seu carrinho ali de favoritos. Pode acompanhar as suas compras, para isso você vai precisar fazer o login. Então você tem uma opção ali no meio para poder fazer acessar as suas compras. Clicou na opçãozinha mais, você pode ver aqui também que você tem algumas opções, ó, como minhas compras, cupons, Mercado Play, pode acompanhar todo o seu histórico também e fazer o login. Clicando aqui em entrar, você pode fazer o login aqui com a sua conta, colocando telefone, e-mail ou número de usuário, você consegue entrar aí também na sua conta, tá bom? Basicamente, são essas as opções que a gente tem aí dentro do aplicativo do Mercado Livre, tá? Pessoal, não esquece de se inscrever, de também deixar o seu like aqui no nosso vídeo, tá bom? Tamo junto, aquele abraço, valeu e até o próximo vídeo.